Olá, meus amores, sejam todos muito bem-vindos, gente. Aqui quem fala é Iral. E eu tô aqui, pessoal, para trazer novidades agora em moda masculina aqui no Moda Center Santa Cruz, tá? Para quem não me conhece, tá chegando agora no canal, sejam todos muito bem-vindos, me chamo Iral, tá, gente? Então eu vou mostrar um pouco agora da mercadoria de um fabricante de moda masculina premium, tá? Eles trabalham com camisas arrumadas, tá, pessoal? Aquela camisa premium de ótima qualidade, que eu tenho certeza que vocês vão amar, pessoal, de verdade. E eles estão agora com essas novidades, né, com as camisas assim, ó, pra Copa, muito legal também, tá certo? Trabalha com várias numerações, tem também no infantil, coisas legais aqui, dá pra fazer até pai e filho, camisas também assim, ó, nesses modelinhos, tá? Trabalha tanto com gola careca, como também assim, tá, pessoal? Então, vou mostrar pra vocês o contato, que é a Via da Rota. Eles enviam, pessoal, para todo o Brasil a partir de 10 peças. E tem um número também aqui para vocês solicitar catálogo e fazer o pedido, tá certo? Eles ficam aqui, ó, gente. Tem um box no setor vermelho na rua O, box 81, que eu vou mostrar para vocês esse também. E tem também um aqui no setor vermelho, que é uma rua depois, na rua N, box 77, que é o que eu tô agora, tá? Vou começar já com essas novidades que ele chegou agora, ó. Que é das camisas da Copa, deixa eu focar pra vocês. Tem infantil como também adulto. Fica de quanto, amigo, assim? R$15. Quais os tamanhos? PMG. PMG, né? R$15, gente. Agora, olha, a malha daqui é maravilhosa, tá? R$15 apenas, gente. Isso vai vender muito, muito mesmo. Assim ficaria 24 no atacado, tá certo? Qual tecido é essa malha, você sabe? Algodão, né? 100%, eu acho, né? Minha gente, mas é uma malha muito gostosa, tá? Essa aqui é da gola careca. E fica 24 no atacado ou 29 no varejo. Olha que legal. Qual os tamanhos dessa aqui? PMG, GG, é? PMG e GG, tá? Tem assim também, pra quem quiser também, tá, gente? Ó, que fica também do P até o GG no valor de 34 no atacado e 39 no varejo, meus amores. Olha pra isso, que linda que tá essa camisa. Babadeiro. Eu sei que já tá embora, né, pessoal, o inverno, mas eles ainda têm dessas aqui, ó, que a malha é bem gostosa. Olha, também de capuz, né, mangas compridas. Tem várias cores. Qual o preço, amigo? R$18. Que legal, gente. Olha que linda. R$18 apenas, tá? Tem também gola careca assim, ó. Pra quem quiser sem capuz, fica quanto? R$16. Olha, gente, tem blusas bem arrumadas aqui. É, moda pra vocês usarem em shopping de vocês. Moda boutique, de verdade. Esse aqui fica R$13 a gola careca, R$17 no varejo. Agora é aquela malha maravilhosa, viu, pessoal? Tem também regatinha pra quem tá procurando. Lembrando que aqui são fabricação própria, tá certo? Fica de quanto as regatas, amigo? Fica de R$20 no atacado. R$20 no atacado. Tem também essas aqui, fica de quanto? R$34 num atacado. Me lembra agora, tentando lembrar essas de cola, como se chama, amigo? Gola polo, me sumiu agora da cabeça, gente. Gola polo. E tem essa daqui, ó, em várias cores, tá certo? Pra vocês aqui, ó, arrasarem nas vendas, gente. Lembrando que aquela malha bem grossa, tá, pessoal? Olha o detalhe da costura, como eles são assim do lado. São bem arrumadinhas, aquela malha bem grossa que vocês vão vender e vai conseguir tirar um ótimo valor em cima. Tem aquelas camisas também ali, ó, pessoal. Aquelas são de quanto? Qualquer uma é o mesmo valor, é? Tudo R$24. Olha, gente, gola careca, no atacado, R$24. Tá, tem preta, tem branca, tem verde, várias cores aí, tá bom, minha gente? Eu vou mostrar pra vocês também lá no outro box, pra vocês verem um pouquinho da mercadoria de lá, tá? Olha, gente, eu já tô aqui no outro box que fica aqui, ó, quase do lado das lojas, né? No outro lado já é o box deles ali. E aqui é o outro, tá? Aí aqui, ó, tem algumas coisas que não tem no outro, tipo essa aqui, que é de mangas compridas num caneladozinho, que fica 45 no atacado e 50 no varejo, mas minha gente, é aquela malha maravilhosa, sabe? Não é um canelado grego, não, é aquele canelado macio, bem fofinho, tá? Maravilhosa a malha aqui. É, essa daqui no infantil, gola careca, fica 13 no atacado, 18 no varejo, tá?
E a de Manguinhas ali, ó, Gola Careca, fica R$14 no atacado e R$19 no varejo. O bom que aqui tem o preço para vocês verem já. Aqui dá para vocês fazerem pai e filho, tranquilamente, que eles têm esses modelos também. Tem essa no algodão, ó, que fica R$30. Deixa eu mostrar a costura, gente, dessa malha. Acho que é a malha Meu Negócio, que o pessoal chama. Que é muito boa, tá, pessoal? Uma malha bem gostosa, bem grossa também. Aí tem ela por R$30 no atacado e R$35 no varejo, tá certo? E mangas compridas. Ó, tem mais opções ali em cima também. Aí deixa eu mostrar, olha, gente, porque o pessoal tá tudo comprando agora do Brasil, né? Que vai vender muito, mas vê, ó... Mais opções aqui também de camisas assim, gola polo. Tá muito arrumada, gente. Olha a malha aqui. Tá R$34 no atacado e R$39 no varejo, tá bom? Bem legal. Olha, olha o acabamento da peça, meus amores. Que tudo. Gente, é sério. Eu super recomendo a Pia da Rota. A malha de, assim, sabe? Aquela peça premium aí pra vocês arrasarem. Moda boutique mesmo. Muito arrumada. Vocês não vão se arrepender. Tá? Então todas essas aqui fica R$34 no atacado e R$39 no varejo. E tem mais opções ali também, ó. Tem ela assim com essas listrinhas. Deixa eu ver se dá pra vocês verem, ó. Esse diferenciado, tá? Então tem bastante opção, gente. Vou mostrar novamente aqui o contato, mas tem, ó, mais opções aqui também no infantil. Pra quem quiser assim também, ó, fazer modelinho pai e filho, dá pra fazer, tá certo? Mais uma vez o contato pra vocês. Gente, não esquece de dizer que vem através do canal. Isso ajuda tanto, meus amores. É sério, demais, demais mesmo. Porque eu vou estar trazendo sempre essas novidades e esses assim achados pra vocês, né? Porque a gente também tem que mostrar aquela peça premium, né, minha gente? Pra vocês ter pra o cliente mais exigente de vocês, tá? Então, ó... Esse é o contato deles, número direitinho. Vou deixar na descrição também do vídeo o contato e o Instagram deles, tá certo? Então é isso, tá, meus amores? Vou também mostrar aqui a direção que fica no setor vermelho, quando eu mostrei direitinho, foi aqui no vermelho, né? É, vou deixar também o contato na descrição para vocês falarem com ele. E eu espero demais, gente, que vocês tenham gostado, né? As peças deles são maravilhosas, às vezes não foca, gente. As peças deles são maravilhosas. Sem contar que eles enviam a partir de 10 peças só. É super legal nas excursões e também nas transportadoras. Então, fala com ele, tá? Não esquece de dizer que vieram através do canal. E correio também eles fazem. Deixa eu ver de confirmar. Amiga, correio também vocês fazem? Correio também. Correio também, minha gente. Então, olha aí. Aproveita que eles já fazem correio e fala com eles também pra fazer logo esse pedido, tá, gente? Vai vender muito, muito mesmo. Então, até a próxima, tá, meus amores? Deixa aí o seu like se vocês gostaram, se inscreva se vocês não forem inscritos e até a próxima. Tchau, tchau! Então é isso, pessoal. Deixe seu like, se inscreva no canal, compartilhe e ative o sininho. Assim o YouTube avisará quando tiver vídeo novo no canal. Até a próxima, pessoal!